Ótima tarde, no ar o Band Cidade, primeira edição desta sexta-feira. E olha, daqui a pouco tem a agenda cultural com dicas para o seu final de semana. Mas a gente começa com saúde. O governo do estado de São Paulo prorrogou a campanha de vacinação contra a gripe H1N1, que terminaria hoje e agora vai até o dia 31 de maio. A meta é imunizar 80% do público-alvo. Porém, antes mesmo do fim dessa primeira fase, muitas cidades já estão sem vacina, como Taubaté, por exemplo. O município bateu a meta no geral, exceto nas gestantes. E detalhe, hein? Não tem previsão para uma nova remessa de vacina chegar em Taubaté. Em São José dos Campos, que também registrou problemas, houve a reposição por parte do estado e ainda há vacinas contra a gripe. Quem está lá é a repórter Débora Carvalho, ao vivo, ela tem mais informações. Boa tarde, Débora. Todos os postos de saúde aí de São José dos Campos estão com vacina? Boa tarde, Nicolina. Então, até ontem aqui em São José dos Campos, em 14 postos de saúde, as vacinas já tinham acabado. Mas segundo a Secretaria de Saúde aqui da cidade, novas vacinas devem chegar hoje do estado para fazer toda a reposição dos estoques. Aqui do meu lado está a coordenadora do programa de imunização aqui da cidade, Cristina Alvarenga, que vai conversar com a gente um pouquinho sobre a campanha de imunização. Cristina, boa tarde. Quantas pessoas já foram vacinadas aqui em São José? Só em São José já 156 mil pessoas, incluindo as comorbidades, né, que são os pacientes com doenças crônicas. Novas vacinas devem chegar do estado aqui hoje para a cidade. Quantas vacinas? A gente vai receber hoje em torno de 34 mil. E a nossa cobertura já está em 86%. Então já ultrapassou a meta, né? Do público-alvo, quais são as pessoas do grupo, né? Qual é o grupo que ainda não atingiu a meta, os 80% do estado? Um grupo que a gente tem uma grande preocupação é trabalhador de saúde, que nós ainda não atingimos, e as gestantes. A cobertura em gestante está em torno de 55%. E a gente gostaria de chegar nos 80%. Então ainda tem vacina, né? Mas é importante lembrar para as pessoas que fazem parte do grupo para vir o quanto antes nos postos. Sim, o quanto antes nos postos. Hoje a gente vai estar recebendo e a nossa campanha vai até quarta-feira. Chegando mais vacinas, digamos que as pessoas não consigam se vacinar. Chegam, acabou o estoque aqui. O que elas podem fazer? Olha, pelo que eu entendi do estado, essas 34 mil seria a última remessa de vacina que a gente ia receber. Se acabar as nossas vacinas, realmente vai acabar a campanha. Cristina, os cuidados contra a gripe H1N1 continuam os mesmos, mesmo com vacina ou sem? Então, com vacina, você toma a vacina, mas você tem que ter aquelas precauções que a gente fala. Etiqueta respiratória, né? Usar lenço descartável, tossir, né? Quando você espirrar, usa um lenço descartável. Lava muito as mãos o tempo todo, né? Evitar lugares aglomerados. Essas questões ajudam muito nas doenças respiratórias. Obrigada, Cristina. Nicolini, voltamos ao estúdio. Legal, Débora. Obrigado pelas informações. Boa tarde. Olha, funcionários públicos municipais de Pindamonhangaba fizeram ontem uma manifestação em frente à prefeitura. Através do nosso aplicativo Você na Band Vale, recebemos imagens deste protesto. Dá só uma olhada, o grupo é contra a possibilidade de demissão de quase 70% do efetivo. De acordo com o sindicato da categoria, o Ministério Público pede a extinção de mais de 2 mil cargos que teriam sido criados de forma irregular, ou seja, através de decreto, quando deveria ter sido através de uma lei. Dia 1º de junho está marcada uma audiência no Tribunal de Justiça do Estado para julgar o caso. A Prefeitura informou que vai enviar à Câmara um projeto de lei para tentar evitar as demissões. E 5 homens foram detidos em uma propriedade rural na beira do Rio Paraíba, em Caçapava. Com eles, dá só uma olhada que a Polícia Ambiental encontrou carne de capivara. É proibido, isso mesmo, é proibido carne de capivara sem autorização do Ibama. Então, olha, além de 19 quilos de carne de capivara, armadilhas, espingarda, tarrafas, rede. Bom, tudo que foi encontrado foi encaminhado com os 5 para a delegacia. Eles pagaram fiança, R$ 1.000. Vão responder em liberdade. Também foram multados em R$ 8.195. A seguir aqui no Band Cidade tem mais participação de telespectador através do nosso aplicativo Você na Band Vale. Você já baixou? É gratuito, hein? Para iOS e também para o sistema Android. E ainda, terminam as inscrições do Enem. Você vai saber dos detalhes já já. Agora faltam alguns segundos para a 1 da tarde. Aí imagens de Taubaté. Teve o sol de volta nesta sexta-feira.